Então tá excelente, condições boas, não tá tão calor, tá? Temperatura agradável, jogo de imposição física. A gente vai entrar lá e vai se impor. Cada jogo é uma final, um compromisso nosso. A gente assumiu esse compromisso lá atrás e hoje a gente faz a terceira vitória seguida. Vamos lá. Começa aquecendo bem, concentrado, focado, vamos lá. 10 inicial, vem. Vem. Ligado o tempo todo, vamos! Concentração, focando no jogo, pensando, mentalizando cada jogada, tem que fazer lá, em cada fase. Vamos lá, não acabou, não, tá? Vamos lá! Thank you.
problema passou, falei, cara, só bota o pé. Hidrata! Repõe, repõe! Tá bem? Vamos ver! Vamos ver! Junto, a torcida acompanhando a gente em todo lugar. Assim a gente vai conseguir o nosso objetivo. Isso aí, time de guerreiro. Estamos bem empenhados, não é só a parte de trás. Vale ressaltar o nosso ataque. Tem ajudado muito. Tá todo mundo unido. Na hora de fazer o gol, todo mundo ajuda. Na hora de defender, todo mundo ajuda. Vamos assim buscar o nosso objetivo. É flusão. Tá no momento certo, né, mano? Isso aí, vamos. Vamos, caralho. Vamos, vitória. Sair dessa, vamos junto, caralho! Pô, tamo no caminho certo, vamos continuar firme, vambora! Um passe daquele, o cara faz o gol debaixo da trave e ganha o melhor. Ai não, é brincadeira. Parabéns. Ei, e a outra aí não quis passar pra mim pra eu fazer o gol. Beleza, viu? Obrigado, meu moleque. Fobia. Aí, eu, João. Foi 3 pontos. Glória a Deus. Deus que merece toda a glória. Mais um passo aí. Humildade, trabalho, fé em Deus, que é o principal. Tamo junto. Senhores. Parabéns pela vitória. Olhem na tabela depois, quando chegar em casa com mais calma, ver quem tem 3 vitórias seguidas nesse campeonato consecutivo. Para vocês verem como é difícil. Muito mais na situação que a gente está. Como a gente tem que estar atento o tempo inteiro, como a gente tem que se entregando no trabalho o tempo inteiro. Felipe não ia vir. E faltando 10 minutos, 15 minutos para terminar o jogo, entrou para ajudar a gente para caramba. Tá? Então o futebol é feito desses momentos e dessas oportunidades. Não deixe passar.